Destruímos, minha prole. Funcionários da Ordem Imaginária, dirijam-se à nave de fuga. Acorda, Ivy. Você tinha mesmo que pagar de herói, não é, Jones? Você sabe o que acontece com heróis? Eles... continuam lutando? Não dessa vez. Prossigam. Não prossigam! Não é nada pessoal, Jones. Mas eu não nego que eu vou me divertir. Será que alguém pode ver o que foi isso? Impossível! Eu te vi morrer! Eu superei. Você! Você voltou por mim? Você prometeu, Jano. Eu também te amo, cara. Tá bem, qual é o plano? Bom plano. Atire quem tentar me impedir. Te impedir de fazer o quê? Levar a gente para o outro lado. Peraí, o quê? Ah, a chata não é roubada. Não, pode esquecer. Dá pra se apressar um pouco. Está com pressa? Ajuda. É isso que eu tô fazendo. Console principal, desabilite o sistema giroscópio. Comigo. E como eu faço isso? Dá o seu jeito. Falar é fácil, né? Bom, consegui. Opa. Pronto. Iniciar fase 2. Lucas avistados. Nosso bilhete de entrada. Segurem eles. Certo, pessoal. Pra trás. A barra tá limpa. Nos vemos do outro lado. Sigam até a ponte, a gente vai ficar seguro lá. É divertido morrer pra não morrer, né? Baita exercício. Deixem a porta comigo. Rotação de 5 graus. Beleza, pessoal, vamos lá.
pessoal. Deixa que eu vou pro ônibus. Senhor, ajuda! É logo aqui e eu deixo fazer uma pausa pra beber água já já. Cuidado! Tem outro caminho. Pessoal! Ah, que dia, não é mesmo? Cuidado, a porta tá quente. Esse é o epicentro da ilha, galera. Estamos seguros aqui. Esse é o último! Conseguimos! Cadê minha arma? Então, talvez eu tenha deixado cair no ponto zero. Ah, por que ela fica me obrigando a te salvar? Você sobreviveu. E trouxe os loopers também. A superfície está perdida, mas aqui é seguro. Você chama isso de seguro? Vai aguentar. Isso aguenta mil vezes a pressão atmosférica. Tá, mas e aquilo ali? Prepare-se pra nadar! E aí? Estou naufragando, velho. E aí? Que louco, você é louco, mano. Esse foi o fim da do capítulo dessa temporada. Meu Deus.